Os santos de Kirtland sacrificaram muito para construir uma casa de Deus onde ele prometeu que seriam investidos do poder do alto, e sua dedicação foi o culminar de seus esforços. Em 26 de março de 1836, um dia antes do primeiro templo desta dispensação ser dedicado, Joseph Smith se perguntou pelo que orar na oração de dedicação, e ele se reuniu com seus conselheiros e secretários para fazer os preparativos para uma assembleia solene. Oliver Caudrey ajudou Joseph a escrever uma oração inspirada para a dedicação do templo, semelhante à oração que o rei Salomão fez no Velho Testamento por seu templo, e estabeleceu o padrão para as assembleias solenes que se reuniam para esse propósito sagrado. Na manhã seguinte, no domingo de Ramos, quase mil santos se reuniram no templo com uma, uma reunião lotada na porta, do, na porta ao lado. A Assembleia solene começou com uma oração, hinos, leituras das Escrituras, um sermão de duas horas e meia por Sidney Rigdon, e Joseph foi apoiado como profeta e vidente. Cada coroa e o corpo geral dos santos apoiaram os líderes da igreja. E Joseph levantou a mão e ofereceu a oração inspirada de dedicação do templo a Deus, lendo uma cópia impressa que se tornou a sessão 109. Começou com agradecimentos ao Pai Celestial e os santos construíram o templo de acordo com os mandamentos do Senhor. Joseph pediu a Deus que aceitasse o templo e disse que os santos tentaram cumprir o que lhes foi pedido em grande tribulação e pobreza para construir uma casa em seu nome para que o filho do homem tivesse lugar para se manifestar ao, seus, ao seu povo. O profeta disse que os santos estavam cumprindo os mandamentos do Senhor da Seção 88 e outras escrituras relacionadas aos templos que receberam. Ele pediu ao Santo Pai. Que os ajudasse com sua graça para que sua Assembleia solene fosse feita para sua honra e aceitação divina, que sua glória repousasse sobre os santos e o santificado e consagrado templo santo, e eles obteriam a promessa do Senhor de que sua presença sagrada estaria continuamente lá. Joseph orou para que todos os que adoravam no templo fossem investidos do poder de Deus, para que cresçam em ti e recebam a plenitude do Espírito Santo, sejam organizados de acordo com as tuas leis e estejam preparados para obter todas as coisas necessárias. Ele orou para que a casa do Senhor fosse uma casa de oração, jejum, fé, glória e de Deus, e os santos se tornassem como ele a obedecerem às suas leis e se prepararem para entrar em sua presença. Joseph orou para que os santos pudessem ir até os confins da terra, armados com o poder do sacerdócio do templo, com as notáveis e gloriosas novas de, do Evangelho, para cumprir as profecias que lhes foram dadas. Ele pediu ao Pai Celestial que os protegesse de seus inimigos e os confundisse e trouxesse vergonha e confusão para aqueles que não se arrependessem e não tivessem misericórdia daqueles que o faziam. Joseph pediu para selar as ordenanças de unção que muitos irmãos do sacerdócio receberam antes da Assembleia Solene. Joseph pediu que os dons do Espírito fossem derramados como no dia de Pentecostes em Atos 2 e que a casa do Senhor fosse cheia como um vento impetuoso e poderoso com sua glória. Muitos na dedicação do templo disseram que viram a glória de Deus repousar sobre o templo e encheram-no com um vento forte e impetuoso, enquanto outros viram anjos e personagens com chaves brilhantes e correntes nas mãos. Joseph orou para que o Senhor protegesse e capacitasse os missionários e adiasse o julgamento até que reunissem os justos. Ele orou para que a vontade de Deus fosse feita e que os santos fossem libertos das calamidades profetizadas. Ele pediu ao Senhor que se lembrasse dos santos oprimidos que foram expulsos do condado de Jackson e por quanto tempo suas aflições continuariam até que fossem vingados, e Joseph orasse por misericórdia da turba iníqua que expulsou teu povo para que parem de despojo, para que se arrependam de seus pecados, se houver arrependimento. Joseph também orou por misericórdia de todas as nações líderes políticos para que os princípios do arbítrio na Constituição dos Estados Unidos fossem estabelecidos para sempre. Ele orou por todos os pobres necessitados e aflitos na terra e para que seus preconceitos cedessem diante da verdade, para que os missionários reunissem os justos para construir uma cidade sagrada em teu nome, como tu os ordenaste. Joseph orou por Sião e por mais estacas para ajudá-la a ser reunida e crescer. Ele pediu misericórdia para, para os nativos americanos e judeus e para todos os remanescentes dispersos de Israel que foram impelidos até os confins da terra, para virem a conhecer a verdade, crer no Messias e serem redimidos da opressão, Joseph lembrou o Senhor de seus esforços para guardar seus convênios e pediu misericórdia de sua família para que sejam exaltados em Tua presença, referindo-se à plenitude da salvação por meio das bênçãos do templo, e orou para que os pais de Emma se convertessem. Ele orou por, pelos outros presidentes da igreja e suas famílias, por todas as famílias dos santos e seus enfermos e aflitos, e por todos os pobres e mansos da terra, para que o reino de Deus se tornasse uma grande montanha e enchesse toda a terra como profetizado. Joseph orou para que os santos ressuscitassem na primeira ressurreição com mantos de retidão e coroas de glória sobre nossas cabeças, com para colher alegria eterna. Ele pediu ao Senhor três vezes para nos ouvir e aceitar suas orações, petições e ofertas na construção da casa em seu nome do céu, até que se tornassem como Pai Celestial e fossem exaltados em sua presença, recebessem a plenitude da alegria e vivessem com Ele, com glória, honra, poder, majestade, domínio, verdade, justiça, julgamento, misericórdia e uma infinidade de plenitude. De eternidade a eternidade, ele orou para que a igreja revestisse o seu nome, e, pelo poder do Espírito, eles pudessem se juntar aos coros que cercavam o trono de Deus no Templo Celestial, cantando Osana a Deus e ao Cordeiro, e que estes, teus ungidos, sejam vestidos com a salvação, e os teus santos gritem de alegria. Depois que Joseph leu a oração dedicatória a um coro, cantou o hino Espírito de Deus como um fogo que queima, composto por W. W. Phelps para dedicação. O sacramento foi administrado a vários irmãos e vários irmãos prestaram testemunho. Pela primeira vez na, nesta dispensação, o Hosanna shout foi realizado. Brigham Young falou em línguas com David Patton interpretando para para aquele que também falava em línguas, e Joseph Smith abençoou a congregação e o serviço de dedicação foi encerrado. No domingo de Páscoa, 3 de abril de 1836, Joseph e os membros da presidência da Igreja assistiram a uma reunião sacramental vespertina no Templo de Kirtland. Eles ajudaram a administrar o sacramento a uma congregação reunida no pátio inferior, e, quando terminadas, as cortinas do templo, chamadas de véus, foram baixadas para dividir a sala em quatro áreas. Joseph havia prometido a eles que, sob condição de nossa obediência, o Salvador visitaria dos céus para Honrar sua própria presença. Joseph e Oliver subiram ao púlpito, o lugar destinado à primeira à presidência do sumo sacerdócio, e curvaram-se em oração solene, mas silenciosa, ao Altíssimo. Então, eles tiveram uma série de visões que se tornou a sessão cento e dez. Joseph disse que o véu foi tirado de nossas mentes e os olhos de nosso entendimento foram abertos. Eles viram e ouviram o Senhor Jesus Cristo em pé diante deles e o descreveu. Seus olhos eram como uma chama de fogo e o cabelo de sua cabeça era branco como a neve pura. Seu semblante brilhava acima do brilho do sol e sua voz era como o um ruído de muitas águas. O grande Jeová disse: Eu sou o primeiro e o último. Eu sou o que vive, eu sou aquele que foi morto, eu sou seu advogado junto ao Pai. Ele perdoou seus pecados e disse: Alegrem-se os corações de vossos irmãos e de todos os que construíram esta casa em seu nome. Agora, o Salvador do Universo veio a Kirtland para aceitar seu templo, derramar uma investidura de poder celestial sobre seus santos e perdoar seus pecados. O Templo de Kirtland foi construído principalmente para a restauração das chaves da autoridade, não tinha uma fonte batismal ou local para as ordenanças de investidura, mas cumpriu sua missão e foi aceito pelo Senhor, o Senhor ordenou aos santos que guardassem Seus mandamentos e não poluíssem Sua casa sagrada, e dezenas de milhares se regozijariam e seriam abençoados com uma investidura de Seu poder que seria derramado sobre eles. Moisés apareceu, então apareceu e deu a Joseph e Oliver as chaves do sacerdócio necessárias para reunir Israel das quatro partes da terra e liderar as dez tribos da terra do norte. Elias apareceu em seguida e dispensou as chaves do Evangelho de Abraão, dizendo que em nós e em nossa semente todas as gerações depois de nós deveriam ser abençoadas. Então Elias apareceu e disse que era hora de cumprir a profecia de Malaquias: Eu enviarei a vocês Elias, o profeta, antes da vinda do grande e terrível dia do Senhor, para converter o coração dos pais aos filhos e os filhos aos pais, para que a terra inteira não seja ferida com uma maldição. Esta profecia aparece em cada uma das obras padrão. Moroni disse isso. A Joseph, quando o visitou pela primeira vez em 1823, e Elias agora cumpriu, 13 anos depois. Enquanto os judeus celebravam a refeição sagrada durante a, a, o Ceder de Páscoa, na esperança de que Elias algum dia voltasse, ele apareceu neste domingo de Páscoa no Templo de Kirtland, cumprindo a tão esperada profecia. Em uma versão dos últimos dias do que aconteceu no Monte da Transfiguração em Mateus 17, Joseph recebeu nesta dispensação as chaves do sacerdócio de mensageiros celestiais, que uniram todas as dispensações ligaram a libertação de Israel no Antigo Testamento com a ressurreição do Salvador no Novo Testamento. Embora Joseph e Oliver tenham sido ordenados e recebido o poder do sacerdócio por Pedro, Tiago e João, eles não receberam todas as chaves, autoridade e permissão necessárias para exercer o poder do sacerdócio até que Jesus Cristo apareceu no Templo de Kirtland para aprová- lo, Moisés deu a eles as chaves para enviar missionários por todo o mundo e reunir Israel, Elias deu as chaves para trabalhar com o evangelho de Abraão e Elias deu as chaves para selar famílias na casa do Senhor. Joseph e Oliver imediatamente compartilharam sua experiência com amigos, e Joseph começou a trabalhar usando essas chaves do sacerdócio. Ele começou a ensinar e administrar as ordenanças do templo para investir e selar, e enviou River Kimball em uma missão para a Grã-Bretanha e outras pessoas em todo o mundo para reunir Israel e preparar-se para a segunda vinda do Salvador. E essas são as sessões 109 e 110 de Doutrina e Convênios. Procure por objetos escondidos ao longo deste vídeo que fazem parte da história da igreja, ou algo que teria sido comum naquela época, e leia a descrição de cada objeto para aprender sobre a vida no século XIX. Você também pode procurar estas outras imagens ocultas ao longo do vídeo. Você pode baixar uma página para colorir e quebra-cabeças de atividades para cada sessão do Etsy em Ponder Fun. Visite nossa página no Facebook ou ponderfan.com para encontrar mais coisas divertidas para fazer. E você pode ouvi-las como um podcast. Curta e compartilhe esses vídeos com quem você acha que possa gostar deles e continuaremos fazendo novos. Obrigada novamente por assistir e encontre algum tempo esta semana para ponderar.